Fernando Garcia, mais uma vez, a partir de Marília. Chovendo em Bauru, chovendo em Sorocaba, por aí, meu irmão. Também tem maiado água? Bastante, Rodrigo. Olha só, uma chuva torrencial, dá uma chuva boa, para, e ela tá vindo mansa, viu? Sem vendaval. Olha que delícia, olha que coisa linda. Tá bonito demais, viu? Nós estamos aqui na zona oeste da cidade de Marília, perto da entrada do Jardim Bandeirantes, às margens da SP 294, a rodovia do contorno. Tempo fechado, dá uma melhoradinha assim, né? Para um pouquinho, depois vem chuva de novo, chovendo bastante. Rodrigo, estamos aqui às margens da rodovia para trazer informação a respeito de uma ocorrência em uma outra rodovia, na SP-270, a rodovia Raposo Tavares. Rodrigo, você sabe que um veículo, por exemplo, como uma Cherokee, é um veículo que consome bastante, tem um tanque grande. De acordo com informações especificadas pelo fabricante, cabe no tanque 78 litros. Mas essa Cherokee, parece que você colocava R$ 20 no tanque e já ficava cheio. A polícia parou esse veículo no quilômetro 413 da SP-270 e no tanque de combustíveis, a polícia rodoviária localizou 63 tabletes de maconha, totalizando 33 quilos 580 gramas da droga. Foi dada a voz de prisão para o motorista. O motorista foi levado para uma cadeia da região e agora está à disposição da justiça. Muito provavelmente, Rodrigo, a polícia vem fazendo o monitoramento deste veículo e percebeu que ele parava várias vezes durante o caminho para reabastecer. Por isso, a polícia acabou desconfiando, acabou parando esse veículo e encontrou dentro do tanque de combustíveis, veja só, essa grande quantidade de entorpecente.